What if? Am I right? See, you found your missing senorita. Senorita has a name and it's Ashley. You are? Name's Luis. Encantado. Great. We all have names. Now then, who are you? What are you doing here? Very good questions, unfortunately. Hide, now. In that case, here, help me. Ashley, quick, over here. Porra, mano. Que vacilação, velho. Nossa, você mandou 50 mil mensagens. Mano, é que tipo... Eu não tava vendo aqui o chat, velho. Foi mal, mano. Tava focadão aqui na putaria que tava esse lugar aqui, mano. Ah, porra, velho. Vou ter que fazer tudo de novo porque eu fui burro e pulei a porra da cutscene. Parabéns. Uns pra mim. Além de estar motado, fiz essa bosta aí. Burro, mano. Burro. Burro. Burrice, tá ligado? A gente sempre fala, mano. Qual que é o nome disso? A gente sabe. A gente sabe muito bem. Eu devia ter comprado umas curas com a porra do mercador também, hein? Nem chums, bas. Nem chums. Nem chubirubirubis. O que tem aqui? O que tem aqui? Tem nada. Então vambora, lá pra baixo de novo. Licencinha pro Madruguinha? Ai, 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 calma. Me salva aí, Luiz. Não, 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 não. Cura. Ai, uma erva vermelha. Graças a Deus. É, é isso. Te dar ali um poradones. Não. Te dar um facadones. Uia! Segura. Segura esses ódio aí, ô ganadinho. Vocês estão meio puto demais pro meu gosto, mano. Aí, errei. Errei. Errei, tô errando todo o cheiro. E tem um bicho lá atrás de mim. Ah, se você vai atrás dos caras, dá pra você dar uma facada. Isso é bom saber, hein. Não tinha percebido que era direto assim, mano. Eu achei que era só pelo stealth mesmo, mas se você conseguir chegar, dar a volta nos bichos e chegar atrás deles, dá pra dar pra cara. Ai, ai, ai. Tchau. Pelo menos aqui os bichos estão morrendo mais rápido do que normalmente eles morrem. Nossa, mas tome uma porradinha pra você ficar esperto, hein, Luiz. Ah, e o bicho virou demônio aqui, mano. Olha pra mim. Tchau. Sazora, amigo. Sazora tá ligado, né, mano? Só drive-thru, bicho. E aí, mano, vocês fizeram o que de bom aí, mano? Jogaram uns joguinhos? Opa, opa. Jogaram uns joguinhos, conversaram bastante, comeram um negócio da hora. Pega as tabinhas, pega as tabinhas. Ai, ai, dá facada nele, dá facada nele. Isso, tome. Tá vendo aonde, amigo? No celular? Na... É, tô precisando ficar focado mesmo. No celular, na TV, tá vendo por onde, bicho? Ai, ai, calma aí, tá difícil aqui, bicho. Socorro. Nossa, obrigado por tancar aí pra mim, Luz. Nossa senhora. Não! Alguém deve dar uma porrada em um bicho, pelo amor de Deus. Diz que eu tenho granada. Eu não tenho. Fudeu, vou ter que fazer. Não, aqui. Fabricar. Ai, mano. E agora? Eu fabrico isso aqui? Nossa senhora. Cadê o bicho? Ah, eu errei. Clica! Sai pra lá! Pay attention!
morri, mano. Boa. Boa, boa. Caralho, mano. Que bosta. Eu passei tão de boa essa primeira vez aí que eu tava completamente, totalmente mutado de imbecil mesmo. De idiota. Aí eu vou lá e passo. Não dá pra me voltar. Diz que dá pra me voltar. Não vai dar pra me voltar. Eu queria ir no mercador. Ai, que triste. Vamos acelerar o passo aqui. Fazer tudo de novo, de novo. Nossa, eu passei de primeira. Aí agora eu tô me fudendo. Tá um negócio isso aqui, viu? Não! Fecha essa porra! Você sem graça, cowboy. Eu tinha deixado essa porra ali, mano. Eu já aproveitar e já fazer isso aqui, mano. Que eu com certeza vou precisar dessa porra dessa granada em algum momento, velho. Vamos lá. Vai desviar da mãe, filha da puta. Sai pra lá, rapaz. Tome, tome. Ai, Craig! Vai! Toma! Caralho, isso foi quase. Ela vai jogar. Não vai pegar. Seu lixo. Toma. Toma! Toma! Ai, uma erva! Deus é pai! Deus é pai! Deus é pai! Finaliza esse bicho, pelo amor de Deus, mano! Recarrego isso aqui. Sai da minha frente, Luiz! Tauba! Usa a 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 tauba! Por que você não usa a tauba, filha da puta? Tome! Vai pra lá! Corno, desgraçado! Usa a tauba! Boa! Ai, meu Deus do céu, é muito bicho! Ai. Olha, tomei um murro, mano! Na cara! Sai de mim! Ai, meu Deus! O cara dá pra... Se puder, filha da puta! Ai, acabou minha bala. Sai daqui! Desgrama. Aí ele vai virar também, eu aproveito e já uso. Ai, toma! Sai! Tá vivo ainda esse filho da puta. Toma também, pra ficar esperto. Tome, tome, tome. Opa, calma. Tome! Já pega as taubinhas, pega a taubinha, pega a taubinha, pega a taubinha. Já bota a tauba aqui. Agora estamos mais tranquilo. Agora estamos mais de boa. Mas não por muito tempo também. Ih, esse bicho aqui me transformou, velho. Ai, não me diz que você... É. Dá pra... Tá, a gente já viu isso aqui também. Obrigado, Luiz! Vamos, que aqui embaixo tá ruim. Vamos subir rapidamente, rápido. Joga isso aqui pra longe! Dá-lhe pra cá! Não assim! Ai! Meu Deus, mano, quanto bicho, velho! Suplex! Ah, não! Eu apertei o botão errado. Sai de perto, sai de perto! Joga isso pra lá. Recarrega, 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 porra. Recarrega, porra. Sai. Por que eu não peguei o Vitor aqui, velho? Burro. Sai pra lá, filha da puta. Ah, esse cara é chato, mano. Esse cara é chato demais, velho. Ele vai me fuder, mano. Tenho certeza. Ai, corre, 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 corre. Ai, boa, Luiz. Sai. Vai, vai, vai. Isso, isso, porra. Nossa, minha faca tá indo pro limbo já, mano. Cadê o grandão? Nossa, quase. Ai, meu Deus. Desce, desce, desce.
Tome! Finaliza ele! Ai, acabou minha faca. Agora fodeu. Diz que eu tenho faca. Tempo. Boa. Recarrega essa pistola, meu menino! Quantas balas de dois eu tenho? Nada. Eu peguei uma granada em nome de Jesus. Ai, a... Ui, que time. Desce, desce. Ai, diz que eu acertei esse tiro de coisa no bicho, mano. Eu não tô enxergando nada. Sai pra lá! Ah, esse golpe dele é foda, mano. Ai, acabou. Meu Jesus amado, velho. Aí eu pulo a cutscene de novo, tá ligado? Ai. Foi de base. Foi de comes e bebes. O Luiz passando mal ali. Eu não suporto mais. Ashley. What's happening to me? Tá fodida, menina. Ashley. Is this the first time you've coughed on blood like this? You want to start explaining? The cough, the blood is caused by something called Plaga. Las plagas. Okay. You saw those people, right? But you have the same thing inside you. The same thing that made them like that. This, what you're experiencing, these symptoms. They're only the beginning. I don't want to become like them. You are, well, lucky. You see, at this early stage, the parasite, the plaga, it is possible to remove it with a surgical procedure. And all you need is some know-how. And oh yeah, the right equipment. Eita. You too. No worries. See, I have a plan. But you're going to have to trust me. Ah. O Leon tá muito afim de confiar no você não, meu filho. Great, we're partners then. Hey, why are you... No time for any questions, the clock is ticking. Why are you helping us? Because it makes me feel better. Let's leave it at that. I will contact you later. Onde a gente vê esse rádio, mano? Fim do capítulo. Porra, mano, eu perdi... Olha, ainda bem que eu voltei, mano. Porque... Senão eu ia ter perdido essa cutscene inteira aí, velho. Será-se? Olha. Será? Hey, senhorita. Hey. Got a smoke? I do. The kind you like. Now where's the amber? Unfortunately, it's not on me at the moment. And you really should be telling me what a good job I did. Busted my ass and managed to hide it right before I got caught. Which is why I'm still alive. The deal was, we get you out of here when you deliver the amber. No amber, no protection, Luis. Such a stickler for details, Ida. Okay, then. I'll go get it now. How about that? And I do have something else I need to get, too. This is Roost. I've got some bad news, Condor One. With the weather like this, the chopper can't make its approach. Hmm. Can you stand by until it clears? Negative. Too dangerous. We're gonna get out of here and find someplace safe. I'm sorry. I wish I could do more to help. Don't worry about it. We'll swim home if we have to. Condor One, out. Let's go. Bom, Leon. What's gonna happen to me? Right now. Let's just focus on getting out of here. Yeah. Vai nadar pra casa, pô? Não.
Você tá na Espanha, meu filho. Como que você vai nadar pra casa, seu louco? Ficar de olho aqui, velho. Porque... agora tem tesouro novo aqui, mano. Ficar de olho ligado aqui. Será que a gente consegue voltar lá pra cabana, mano? Será que, tipo, os bichos foram embora? Porque tinha ficado uns itens lá, mano. Dos bichos. La campana. Mais um mercadorzinho aqui, padrão. Agora eu tô realmente curioso, mano. Será que eles vão ter a moral de fazer que nem o classicão, mano? Obrigado por devolver pelo menos umas coisas pra mim, hein, jogo. Porque o que eu apanhei ali não tá escrito, velho. Puta que pariu, mano. Essa cabaninha do Luiz Serra tá diferenciada, tá? O quê? Vamos lá. Dica mercantil, passeio noturno. Já viu aqueles caras horríveis com tentáculos botando na sua cabeça? Além de serem perigosos, também são um saco de matar. Mas eles têm uma fraqueza, odeiam luzes fortes, como o sol. É por isso que eles não são vistos durante o dia. Então, se você... não, então, se resolver dar uma volta à noite, é melhor levar uma granada de atordoamento. Cá entre nós, eu nunca saio sem as minhas. Você mesmo pode fazer as suas usando a receita que eu estou vendendo. Caso queira, já comprei, jogo. Tá atrasado. Já comprei faz tempo, já peguei faz tempo. Aê, isso aqui que eu queria, carai. É que enfim, mano. Nossa, será que eu quero isso aqui, mano? Eu não quero isso aqui não, boy. Quero não, tô de boa. Tamo com bastante dinheiro, vamos consertar a faquinha aqui, né? Importante. Aí, ó, 12 nova. E aí, mano, será que eu já compro essa 12 aqui, velho? Por que não tentar sua mão com uma nova arma, estranho? Might save your life. A deal well struck. Ah, that there's a real boomstick, mate. It will reduce your target to a bloody pulp. Eu aperto a setinha pra baixo, tá ligado? Pra mutar aqui quando eu preciso. E aí, tipo, eu aperto de novo, mano. Porque geralmente é rápido. Eu faço um negócio rápido aqui e já desmuto. Só que aí, às vezes, eu não sei se, tipo, não apertei direito, tá ligado? E ele não desmuta. Tá foda isso aí, mano. Então tem que ficar ligado nesse bagulho aí, mano. Prestar atenção, mano. Tá difícil. Vamos lá. Fortaleça as defesas. Esta é uma ordem direta do próprio Lord Cedar. Converta a área além desse ponto em uma posição defensiva para que nenhum intruso passe. Estou disposto a fazer qualquer sacrifício pelo bem da fé honrada. Meus devotos fiéis, construam uma fortaleza inabalável para mim. E se algum pagão for tolo bastante para invadi-la, façam com que ele pague com sangue pelos seus pecados perversos. Então eu acho que eles não vão ter a moral de fazer os dois caminhos, não. Acho que vai ser um caminho só. Bom, o Leo deu a cal aqui, a gente vai seguir, né, mano? Mano, eu quero usar essas faquinhas? Eu quero. Foda-se. Donde estare? Prestar atenção. Olha, tem um tesouro aqui, ó. Indo pra cá. Cadê? É um bicho atrás de mim, né? Cadê esse tesouro, mano? Ué? Ah, é aqui, ó. Ué? Cadê? Ah, tá, é em cima. Burro. Calma. Tô na atrás de você, meu filho. Detrás de ti, imbecil. Beleza. Tem mais um carinha ali. Pô, mano, eu gostei dessa mecânicazinha do stealth, hein, mano. Ela dá uma salvadinha boa às vezes, hein. Um diamantezinho amarelo, meio bosta. Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui se tem mais coisa pra cá. Aparentemente não. Deixa eu vir aqui abaixadinho, que senão esse bicho aqui vai me ouvir, né? Certeza. Será que se eu quebrar essa caixinha aqui os bichos vão me ouvir? Ah, me viram. É isso. É, não vai ter outra opção, né? E fudeu, basicamente. Bora, bora foguinho, bora foguinho, bora foguinho, bora foguinho. Tem o tempo todo do mundo não. Eita porra. Ah, começou. Ashley. Ah, e aí fudeu. Finalizei! Droga! Finalizei! Boa!
Meu Deus, que dificuldade! Socorro! Porra, mas aí foi sacanagem também, mano. Fiquei preso ali, cara. Ash fica pra ser se sofrer outro ataque nesse estado, ela morre. Isso explica muita coisa, na verdade, hein? É... vamos lá. Na verdade, vamos aqui mesmo. Quero ver se eu chego no castelo ainda hoje, mano. Já são quase 1 da manhã, velho. Ai, cara, quase que eu meto doido aqui. Tome. Vamos... na verdade, mano, eu vou fazer um negócio que faz mais sentido aqui. Eu vou tentar limpar a área primeiro e depois eu pego esses itens, mano. Que senão acho que eu vou acabar me lascando aqui de novo. Tentar pegar você também no stealth. Você é cego. Você é cego. Você é cego. Me viram, mas pelo menos peguei uns 3 já. Isso, item de cura. Ué, não é item de cura? Porra, vem pra cá, minha filha. Vem pra cá, minha filha. Sai. Trem ruim. Oxe, o que aconteceu aqui, mano? Tô perdido. Socorro. Sai daí, Ashley. Sai daí, Ashley. Não. Pau no teu cu. Vem pra cá, minha filha. Ai, socorro. Sai. Sai. Meu Deus. Ah, não acredito. Não acredito, não acredito, não acredito. Abaixa, filha! Meu Jesusinho! Ah, legal, mano. Tá ótimo isso aqui, hein? Jesus, cara! Que saco! Porra, meu irmão! Dá pra você morrer, minha filha? E você também. Se foder-se! Outra! Morra! Erva verde! Tá, demos uma limpadinha aqui. Tamo razoavelmente tranquilo. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Aparentemente não, foi todo mundo. Bora pegar o tesourinho que tinha aqui. Tesourinho meio bosta. Olha, olha a bosta, olha a bosta. Cadê? Cadê a filha da puta? Mano, tem um bicho jogando molotov aqui, velho. Cadê? Ali, ó. Essa salafrária, mano. Toma banho, minha filha. Tá me tirando? Aqui tem um item, não tem? Tem. Ei, sai, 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 sai. Cadê? Cadê? Ali. Calma. Tchau. Bom, mano, a única coisa que eu tô aí, até agora, a única dica que eu tenho de verdade pra fazer nesse jogo é essa porcaria dessa mira desse rifle, mano. Que mira esquisita, mano. É, vamos lá. O que tem pra cá? Dinheiro. Eu não quero dinheiro, eu quero cura, quero munição, pelo amor de Deus. Olha o tanto de dinheiro que eu já tenho. Isso, munição, pelo menos granada. Isso, aê, garai. Mano, será que vai ser o... eu tenho que parar pro teto, mano. Vou ter que andar o jogo assim, ó. Andando assim, indo pro chão, velho. Tomar banho, cara. Nossa, olha o tanto, mano. Ai, chatinho. Dinheiro, dinheiro, municiones. Recurso é bom, hein, mano. Faço umas balas de rifle. Vamos ver, se eu precisar eu faço. Mano, eu gostaria muito. Eu tô torcendo muito pra que seja os dois caminhos ao mesmo tempo, velho. Não ser só um caminho ou ser, tipo, um bagulho genérico. Eu não tô querendo explicar o que são os dois caminhos que eu tô falando, pra não dar spoiler do que pode... Olha, quase, hein? Não dar spoiler do que pode ser, do que pode acontecer daqui a pouco, entendeu? Mas... aqui eu já peguei tudo, né? Vambora. Peguei tesouro que tem aqui, olha, peguei tudo. Tô vendo que eu peguei tudo. Cadê esse negócio? Tá pra trás. Tá aqui. Aí. Peguei tanto tudo que tinha um item pra trás.
Ficar de olho aqui no chão, né? Que o jogo tá me tirando já. Nossa, mano. O bagulho aqui tá ficando doido. E, mano, e se tiver... E se tiver o que eu tô pensando que vai ter, velho? Com essa mulher do meu lado, vai ser difícil, viu? Ai. Oh, meu Jesusinho. Ah, não. Não, não, não. Faz isso comigo, não, jogo. Isso. Isso mesmo que eu queria, hein? Eu morri? Não, tô vivo. Mas por pouco também. Recarrega rápido, Leon, pelo amor de Deus. Deixa eu atirar, jogo. Deixa eu atirar, jogo. Cacete, mano. None left. É, não me diga. Ai, tinha uma erva vermelha aqui, cara. 30 anos sem erva vermelha. Eu uso a minha erva verde e o jogo me dá uma, mano. É de lascar, mano. Pelo amor de Deus, esse aqui cabe 3 da quadrada. Dá pra me botar 3 roxas, então. Vou fazer exatamente isso. Uma. Duas. Três. Tá feito. Caraca, mano. Tamo com dinheiro, hein? Rapaz do céu. Ah, sério? Que é com isso que você tá preocupada, minha filha? Tá me tirando, né? Eu só quero item de cura, jogo. Mais nada. Eu não te peço mais nada. Se você não quiser mais me dar munição, é do jogo. Eu tô tranquilo. Mas me dá cura. Ó, aqui é o caminho A, mano. Era o caminho da esquerda. Esse caminho que eu tô fazendo aqui. Aí você tá de sacanagem, né, amigo? Você me passa a referência e não sabe a referência? Ó, aqui tá a cara do caminho da esquerda, mano. Mas eu tô interessado em saber se o da direita vai ter também. Mas é um anime sobre o quê, mano? Às vezes eu conheço também. Você tá falando o bicho tipo... os tentaclinhos lá, mano? Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Sabe nada. Aí, ó. Sabe tanto que eu tô aqui que morreu. Seu lixo. Ah, não. O bicho me viu. Cadê? Quem me viu? Isso. Ah, então, mano. Tipo, o nome desse anime que você tá procurando aí é quando você vai naqueles sites lá que o Brasil não patrocina, tá ligado? E aí você bota lá assim... É... Tá ligado, né? Aquelas coisas lá que você bota, mano. Aí é lá. É aquele anime que você viu, mano. Peraí. Oh, não! Sai! É, mas você tá de sacanagem que você não consegue dar um tiro no cadeado aqui pela porta, né, filho? Ê, videogame. Que o jogo, o Resident Evil 4, né, que introduziu as plagas é de 2005, mano. Me dá uma erva verde, por favor. Erva verde! Não. Erva verde! Não. Boa noite, amigos. Um beijão pra vocês, mano. Obrigado aí por voltar aí pra live de novo aí, dar um salve. Trocar uma ideia rapidinho. Boa noite pra vocês, mano. Um beijão, velho. Opa, erva verde! Mamamos. Amo vocês, mano. Beijinho. Tá. Deixa eu ver aqui, velho. Isso daqui tá meio suspeito. Ah, se esconde aí, pelo amor de Deus. Só obedece, filha da puta. Se esconde aí. Não saia daí. O que é isso aqui? Ah, isso aqui é importante também. Isso aqui é importante. Mais dinheiro. Agora que eu tenho uma... Pelo menos uma cura, eu me sinto mais... duas curas. Não, era uma... Mano, por que às vezes tá aparecendo um bagulho e eu tô achando que ele tá verde, velho? Eu devo estar daltônico, mano. Não é possível. Deixa eu ver. Faltou alguma coisa aqui em cima. Tem aqui, na verdade. E aqui. Aqui a gente já veio, na verdade. Eu esqueci desse detalhe. Vamos vir pra cá. Pulinhos.
Isso aqui pode ser útil, esses pulinhos, hein? Opa! Que é isso aqui? Rapaz! Chega a me dar uma emoção ver esse daqui, mano. Deixa eu arrumar esse aqui, velho. Que aqui tava tão bonitinho, tava com tanta granada. Pronto! Vamos ver o que, que tem pra cá ainda. Tem um... Eu não tava contando que isso ia acontecer agora, velho. Na verdade é tudo menos ótimo. Meu Jesus. Aí fudeu, velho. Ai, cara, e agora, hein? Nossa, eu cortei a fala do Leon sem querer. Ah, mas é óbvio que vai aparecer bicho, né? Sai! Você também, sai! Eu construí isso aqui, que pelo visto eu vou precisar de novo. Ai, meu Jesusinho, ai, meu Jesusinho. Vamos lá. Morreu? Ai, droga! Droga, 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 droga. Nossa, acho que deu bom, hein? Não, não, não me bate, por favor, não me bate. Seja um cara gentil. Ai, errei. Seja um cara gentil. Amigável. Ai, não. O bicho tá vivo ainda. Ui, lasqueiras-me. Ai, eu tenho alguma coisa aqui. Não tenho. Não, que triste. Sai! Trem ruim. Nossa, mandou minha faca pro lima, hein? Agora você morreu, né, minha filha? Não é possível. Ai, vai transformar também, né? Não pega as balas! Sai! Bicho chato! Manivela. Dança da manivela. Opa. Não vai, não. Bala de pistolers. Vamos ver. Dinheiro. Safira, bom. Pólvora. Deixa eu me pensar aqui, mano. Tô bem de vida por enquanto. Não tô bem de vida. Não vou gastar a cura agora, não. Tome, tome. Foi de base. Você vai querer transformar, não vai? Não. Acabou? É isso? Em nome de Jesus? Ufa! Nossa senhora! Foi meio putanhesco aqui. Oxi, filho, quem mandou você sair? Deixa eu ver. Ficou nada pra trás aqui? Não? Então, vamos abrir esse portãozinho aqui. Espero. Quebrou. Pólvora. Munição de espingarda. Vamos carregar, inclusive. Antes que eu esqueça. 3 dias pra recarregar esse aqui, hein? Abre aí. Recarregar isso aqui também, né? Importante. Deixa eu pensar aqui. Ver o que falta aqui, mano. Acho que nada, né? Eu só não entendi onde é que eu vou usar essa manivela, mano. Ah, tá. Provavelmente aqui em algum lugar, né? Aonde que eu não sei. Aqui mesmo. Tá faltando alguma coisa por aqui, mano? Acho que não, né? Acho que não, senhor. Bora. Are you hurt? No, I'm okay. I guess. You did well back there. Seems this isn't your first time running from creeps. I can't tell if that's meant to be a compliment. Definitivamente não. Let's go! Mano, eu acho que não vai ter o segundo caminho, né, mano? Infelizmente. Eu tenho que dizer, o segundo caminho pra mim é bem mais fácil do que... Oxi. Bora, filha. Você não consegue descer, não? Ah, tá. O segundo caminho, eu acho ele mais... O outro caminho, eu acho ele mais fácil, mano. Se você tiver nas manhas, tá ligado? Conseguir saber desviar bem do bicho. Vamos ver primeiro se vai ter ou não. Porque eu não quero falar o que seria ainda. Acho que não vai ter, não. Deixa eu ver aqui. Nada. Então, vambora. Logo menos, Betores Miendes Lobos. Mas da hora desse jogo, na minha opinião.
Que eu espero que eles melhorem muito essa boss fight com o Vitória Mendes, mano. Porque ela já é boa, tá ligado? Eu acho ela uma boa boss, um bom boss no Resident Evil 4. Mas eu acho que ele podia ser melhor, mano. Tá ligado? Então eu tô com expectativa bem alta, pra ser bem sincero. Granada flash sempre bom. Municiones sempre excelente também. Um, dois, três. Bora. Pólvora. Tá sendo bem útil também, pra ser bem sincero. Mais nada, mais nada. Ah, eu sempre esqueço de olhar pra cima, mano. Pra ver se tem ninho, essas coisas, mano. É, não, acho que não vai ter mesmo, não.